Bem-vindos a mais um vídeo da Global Data. Desta vez, sobre o novo Samsung 860 EVO, nova evolução dos SSDs da marca coreana. A nova série 860 da Samsung traz consideráveis benefícios. O tempo de vida útil da unidade foi basicamente duplicado e o seu consumo elétrico foi também bastante diminuído. Como pudemos ver pelos gráficos, as diferenças de desempenho são bastante reduzidas. A interface SATA limita o desempenho dos SSDs a um nível que as novas unidades NVMe conseguem dar resultados totalmente diferentes. Queremos agradecer à Samsung pela cedência da unidade para testes e obrigado!